Era uma vez, em 1948, pessoas de diversos povos se uniram e escreveram essa história sobre liberdade, igualdade, justiça. Neste livro, você encontrará a receita da criação do maior poder de toda a humanidade. Mas para criá-lo, você deve levar esse livro com você, pois essa é uma história sem fim. Cada um de nós deve escrever em suas linhas. Não deixe que se esqueçam deste livro. O poder que agora é seu é direito de todos. Thank you.